Poxa, muito legal, né? A cidade de São Carlos é uma cidade caracteristicamente que consome arte, consome educação, e um festival com documentários maravilhosos, né? Surgiu em Barcelona, 14 anos em São Paulo, fazendo muito sucesso com edições online recentemente. E agora, aqui em São Carlos, no Cine São Carlos, documentários sobre Belchior, Sidney Magal, o Jorge do Peixe, do Nação Zumbi, na Premiere hoje aqui, né? No documentário Mangue Beat. Documentários internacionais como A História do Ahá, da Cine de O'Connor. Então, super bacana, super legal. Eu acho que o público são carlense vai curtir demais. Como músico, para mim é fantástico, né? Aqui em São Carlos a gente tem uma diversidade cultural bem grande. E em especial o dia de hoje, sobre o Mangue Beat, né? Que fala da cultura Mangue Beat, que nasceu lá em Recife e que ganhou o mundo, né? Eu tenho um carinho especial porque isso, em 97 eu fui para Recife, que foi o ano que o Chico Sainz morreu. E me apaixonei pela cultura recifense, conheci um pouco da história ali, dos lugares que eles frequentavam. Né, a Rua da Moeda, a Rua da Aurora, o barzinho onde eles estavam. Então eu tenho esse afeto, assim, esse carinho pelo movimento. E as músicas são maravilhosas. Acho que eles também que difundiram o maracatu de uma maneira um pouco mais abrangente, que é um ritmo bem tradicional, né, como a foché, como o tambor de crioula, como outros ritmos do Brasil afora, mas que hoje em dia o maracatu ganhou o mundo. E aqui em São Carlos a gente tem um grupo de maracatu também, né, que é o Rochedo de Ouro, um grupo maravilhoso. E esse festival trazendo esse filme, né, sobre o Mangue Beat, só aproxima todo mundo. Olha quanta gente aí, muito feliz e contente de poder assistir, também voltar para a sala de cinema depois desse tempo todo de pandemia, né? Eu tô super emocionado de poder voltar ao cinema. Eu tava conversando com a minha esposa aqui agora disso, que a gente nunca mais tinha ido no cinema, né? Depois da pandemia. Então é uma alegria imensa, e ainda mais podendo ver um filme desse, dessa mostra linda, e sobre o Mangue Beat, né? Fazendo 30 anos, é um movimento incrível. Acho que é o último grande movimento musical brasileiro, né? E esse movimento foi um dos grandes também inspiradores, acho que, para a música, né? Um dos grandes movimentos que inspirou a música e a cultura no Brasil, né? É incrível, assim. Estou bem emocionado de estar podendo estar aqui. A expectativa é a melhor possível. Eu fiz parte dessa história. Estou vindo ver o filme em São Carlos, não tive a chance de ver antes. O diretor me mandou links, mas em momento nenhum eu consegui ver. Já venho aqui em São Carlos desde os anos 90, com a Nação Zumbi tocando. Fazíamos parte do selo Trama na época, então a gente já vinha para cá fazer circuitos universitários. É uma cidade cultural. E bom saber que o Inédito possa se estender por São Paulo, por outras capitais também. De grande importância é isso. São documentários musicais, e as pessoas passam a conhecer melhor algumas bandas, alguns movimentos musicais que até então não tiveram acesso. Bem, está uma oportunidade muito grande que estou tendo agora. Eu agradeço muito ao festival. Foi uma sessão no cinema de rua, cinema incrível, sala lotada, todo mundo saindo com os olhos brilhando e com alegria, e comentando sobre o documentário. Todo mundo veio chegando junto e dando sua opinião, dizendo o que acha. E hoje teve a grande presença do Jorge do Peixe, que foi incrível. Então agradeço muito o festival de proporcionar esse momento tão lindo de ver o cinema de rua funcionando com sala lotada.